para sempre sejam louvados. Sim, eu farei sim. Sim, minha senhora, farei sim. Eu me dediquei com todo o coração a fazer as 2.000 imagens para a senhora, que eu queria dar de presente de aniversário para a senhora esse ano. E agora poderei fazer mais uma coisa paralelamente às imagens. Com a graça da senhora, eu conseguirei. Mesmo com problema nos rins, eu conseguirei, eu conseguirei. Eu sei que é por ele, eu sei. Eu sei que é para aliviar aquela cruz dele, eu sei. Vou oferecer por eles dois também. Para a aparição eu conto para a dona Lazinha. Sim. E para o André também, sim. Queridos filhos, hoje chamo todos vocês novamente ao amor. Sem o amor vocês não podem agradar a Deus, e nenhuma obra que vocês fizerem poderá ser aceita por Deus, nem terá mérito para a vida eterna. Façam tudo com amor, do começo ao fim, para que todas as obras de vocês possam ter um fruto superabundante, um mérito superabundante, para dar grande glória a Deus e também para a salvação das suas almas. Somente com o amor se pode aproximar-se de Deus, se pode sentir a Deus, compreender a Deus, viver em Deus Altíssimo aos meus olhos e aos olhos dos irmãos também. É o amor que faz com que uma obra seja de amor, maior ou menor, com que vocês fizerem todas as obras de vocês nessa vida, também será de bem-aventurança, de alegria e de felicidade que vocês terão no céu para sempre. Eu sou a mãe do amor. Quando uma alma morre para si mesma, morre para a sua própria vontade, renuncia ao seu querer e abraça o amor divino, Deus com amor, ela torna-se uma rosa mística belíssima de amor, torna-se um reflexo perfeitíssimo de mim mesma, torna-se sacrário vivo de Deus, ela torna-se amor e fonte de salvação para a humanidade, salvação que vem de Deus e que passa pela alma irradiando-se, e fonte de salvação para a humanidade, salvação que vem de Deus e que passa pela alma irradiando-se, passa pela alma irradiando-se sempre mais a todos ao seu redor. Então, a alma torna-se tudo. Alma torna-se tudo. Sejam amor, sejam tudo. Convertam-se sem demora. Quando o astro Eros vier e chocar-se com a terra, a explosão emanará ondas de calor tão fortes que dissolverá a carne de muitos corpos. Muitos serão desintegrados instantaneamente, enquanto outros serão agarrados vivos pelo demônio naquele momento e serão levados por ele para as profundezas do inferno, onde de um castigo passarão para outro, que nunca mais acabará. Ventos
tóxicos sucederão. As ondas formarão a terra num imenso deserto, matarão tudo o que existe. Mas aqueles que estiverem na graça de Deus, no meu amor, os cobrirei com o meu manto. E então, trarei para eles o novo céu e a nova terra, onde serão felizes comigo para sempre. Sacrifícios para afastar esse grande castigo. Com a oração e o sacrifício, se pode salvar o mundo. Nunca me cansarei de... Por isso, meus filhos, venho vezes sem conta do céu para lhes dizer que eu os amo, quero a salvação de todos vocês. Deem-me o seu sim e hoje mesmo transformarei a vida de vocês completamente numa nova vida em Deus. Divulguem o disco das minhas mensagens em vídeo número 17 para 27 filhos meus que não conhecem as minhas mensagens. Através dessas mensagens transformadas em vídeo, poderei tocar poderosamente o coração dos meus filhos. Ajudem o meu filho Marcos, que fez esses vídeos com tanto amor e esforço, ajudado por alguns filhinhos amados meus, para que assim as minhas palavras de amor cheguem ao coração de todos os meus filhos e eu possa convertê-los, transformá-los e salvá-los antes que acabe o tempo. A todos eu abençoo agora com amor, de Fátima, de Monte Chiari e de Jacareí. Amadíssimo irmão Carlos Tadeu, venho hoje dar-te a minha mensagem mensal. Amo-te, amo-te muito. Fique sabendo que Allan não desistiu da perseguição movida contra mim em algumas cidades onde eu estava pregando o evangelho, como te disse na mensagem passada. Seu ódio era tão cruel, tão empedernido, tão obstinado e tão entranhado por mim, quanto o de Nero era por Paulo e Pedro. Allan decidiu eliminar-me a qualquer custo da face da terra. Por isso, preparou para mim nova cilada, numa cidade chamada Enoá, onde eu estava pregando o evangelho. Sim, ali fui emboscado e preso. Ele criara uma nova máquina para me torturar e me matar, chamada Passavento. Uma máquina composta de várias lanças que, movidas por mãos de vários homens, destinavam-se a perfurar todo o meu corpo, entrando e saindo de minhas carnes, de meu peito e de minhas costas, até transformar-me completamente numa peneira furada. Por isso o nome Passavento. Estava eu ali preso, amarrado, e a máquina preparada para perfurar-me. Ofereci novamente aquela grande dor, aquele martírio, a morte crudelíssima que ia padecer por você, amadíssimo irmão, que via mais uma vez em visão mística. Naquele momento, quando as lanças já se aproximavam de mim, apareceu São Miguel Arcanjo, que sempre me protegia em minhas pregações, e ele, fazendo com que os carrascos ficassem momentaneamente cegos e fazendo com que as pontas das lanças se despedaçassem antes de perfurar o meu corpo, desamarrou-me. O teu desejo de morrer por ele foi aceito pelo Altíssimo como um martírio. Deves pregar ainda,
deves pregar ainda a palavra do Senhor em outras cidades e regiões. Por isso ele me enviou, para te dar e te salvar. Segue pregando a boa nova e oferecendo todos os grandes sofrimentos que não te faltarão por aquele servo amadíssimo do Senhor e da nossa Rainha Santíssima, que no futuro que não te faltarão por aquele servo amadíssimo do Senhor e da nossa Rainha Santíssima, que no futuro que não te faltarão por aquele servo amadíssimo do Senhor e da nossa Rainha Santíssima, que no futuro será unido a uma alma privilegiada para realizar uma grande missão e assim terminar aquilo que os outros apóstolos agora começaram. Segui meu caminho em frente, oferecendo todos os sofrimentos, todos por você. Amado irmão, não podes duvidar nunca do grande amor que tenho por você, depois de tantas que te dei, revelando todas as vezes que por você sofri e ofereci minhas dores e minha vida. Confia sem tentações minhas na face da terra. Essa chama de amor, que é o próprio Espírito Santo de Deus, a chama de amor do coração imaculado de Maria, que quero dar a você sempre mais. Por isso, pede-me essa chama, rezando todos os dias. Ó grande apóstolo do Sagrado Coração de Jesus, São Judas Tadeu, dai-me vossa chama de amor, abrasai meu coração, incendiai-o com o amor divino do Espírito Santo. Sagrado Coração de Jesus, pelos méritos dos sofrimentos e dores do vosso servo Tadeu, dai-me a vossa chama de amor e transformai-me numa chama incessante de amor, mundo. Amém. Assim você será atendido. Assim, com estas orações simples e rápidas, a chama de amor do Sagrado Coração de Jesus, pelo poder dos meus méritos, que sempre oferecerei por você diante dele. Que se planta chorando, um dia se colherá sorrindo, e virá o tempo em que colherá tudo que agora orvalho. As lágrimas são verdadeiramente a melhor irrigação para toda boa semente. Sim, e as sementes que você está plantando agora, aí, nestes cenáculos, na sua cidade, na sua vida, irmão, eu te amo tanto, que por você, se fosse preciso, eu voltaria à terra e sofreria de novo todos os sofrimentos, todas as dores que me causaram Alain, que me causaram Ian, que me causaram todos os meus perseguidores. Sim, por você, eu sofreria tudo, tudo novamente. Por isso, nunca, nunca duvide do meu amor. E venha sempre a mim, que tenho grandes bênçãos para derramar sobre você. Eu te amo e te abençoo agora com amor. De Nazaré, de Jerusalém e de Jacareí.
Conforme já disse, onde quer que um desses terços e imagens chegue, ali eu estarei viva, levando as grandes graças do Senhor. A paz, meus filhos, vão na paz do Senhor. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Muito bem, Diego, hoje Nossa Senhora se mostrou de novo, então pode mostrar aí o sinal imediatamente logo após ele ter acontecido. Ah, lá está ela de novo. Quem está vendo Nossa Senhora, aplaude Nossa Senhora bem forte. Quem está vendo Nossa Senhora refletida nos meus olhos, repete comigo: eu sou feliz por estar vendo esse sinal de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa obra de salvação de Nossa Senhora.
Eu sou feliz por ser um escolhido de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho assim. Tem mais outra aí? Tem mais alguma? Mostra outra para todo mundo poder ver, que não foi só em uma, né? Foi em várias que Nossa Senhora se mostrou. É bom. Ah, lá está. Nos dois olhos, inclusive. Que beleza. Viva Nossa Mãe Santíssima. Muito bem, vamos fazer a nossa ação de graças, rezando. Querida Mãezinha do Céu, muito obrigado por mais uma aparição que a senhora fez aqui no meio de nós. Obrigado, Mãe querida, pelo vosso amor. Obrigado por todas as graças, por todas as bênçãos. Obrigado por ter vindo do céu mais uma vez nos ensinar a amar. Nos ensinar o que é o verdadeiro amor, nos ensinar o que é viver a verdadeira vida em Deus, ou seja, que viver essa vida é verdadeiramente viver no amor, é ser amor, e então Deus viverá em nós, nós viveremos em Deus, e Deus será um conosco, uma só chama de amor conosco no amor. Sim, obrigado, Mãezinha. Obrigado por ter vindo. Obrigado por nos ensinar verdadeiramente o que é amar. Obrigado, Mãezinha, por nos ensinar verdadeiramente o que é, o que Deus deseja de nós. Ou seja, o que Deus quer de nós é o amor verdadeiro, o amor que procura unicamente agradá-lo, servi-lo, adorá-lo, amá-lo, e em tudo que fizer, fazer tudo com amor, por amor e no amor. Obrigado, Mãezinha, obrigado por vir do céu nos ensinar que somente o amor dá valor às nossas obras, somente o valor torna as nossas obras agradáveis a Deus, somente o amor nos transforma na perfeita imagem e semelhança de Deus. Obrigado, Mãe, por vir do céu para nos ensinar que aquilo que decidirá o grau de glória, de felicidade, de bem-aventurança, de júbilo e até da visão de Deus que teremos no paraíso é o amor. Por isso, os santos que mais amaram a Deus e a Senhora nessa vida gozam de um grau de visão, de fruição da divindade, ou seja, desfrutando a visão de Deus, desfrutando os influxos da divindade, a comunicação eterna de Deus no céu, de uma forma maior. E aqueles santos que amaram menos, fruem, desfrutam da visão da divindade, desfrutam dos influxos da divindade no céu, mas com um grau menor. E isso nos impulsiona, isso nos incentiva, isso nos anima a procurar amar mais, a amar com o máximo das nossas forças, com o maior grau de amor aqui na terra a Deus, para que nossas obras possam ter o maior grau de mérito possível, para depois podermos ter o maior grau de fruição, ou seja, de desfrute, desfrutação da visão de Deus, da sua divindade, da comunicação do seu amor, da sua glória, da sua eterna, infinita felicidade e alegria no céu. Dai-nos, Mãe, esse amor abrasador, dá-nos, Mãe, esse amor eterno, esse amor infinito, esse amor incendiado por Deus, para que todas as nossas obras sejam feitas com o maior grau de amor aqui na terra, por Ele, pela Senhora também, e no céu nós possamos ter então o maior grau
de fruição, de desfrutamento da visão da Santíssima Trindade, do seu amor, da comunicação de sua eterna glória e felicidade, e também o maior grau de fruição, de desfrutamento da visão da Senhora, da sua face belíssima, do amor da Senhora, da sua glória lá no céu. Dá-nos, Mãe, dá-nos a chama de amor do Imaculado Coração da Senhora, a Senhora que tinha uma chama de amor tão intensa, tão abrasadora, que os próprios anjos do céu vinham do céu para se aquecerem no amor da Senhora, para com esse amor amarem mais a Deus. Os anjos vinham do céu para aprender com a Senhora a amar a Deus com um amor mais abrasado ainda que o deles, o amor da Senhora, para assim amarem a Deus mais incendiados de amor. Dai-nos, Mãe, o amor do Imaculado Coração da Senhora, para que verdadeiramente nós possamos amar a Deus com todas as nossas forças, viver nesse amor, tudo fazer nesse amor, por amor, e só desse amor um dia morrer e ir para o céu, para por toda a eternidade continuar dando a Deus o calor desse nosso amor, o calor da nossa alma. Minha Mãe Santíssima, da terra eu não quero nada, não quero riquezas, não quero bens, não quero fama, não quero aplausos, estima pública, nunca quis também mulheres, filhos, isso para mim nunca significou nada, carros de luxo, mansões, tudo que as pessoas mais desejam, para mim isso não significa nada. Desse mundo eu não quero nada, só quero duas coisas: a chama de amor incessante, para que eu possa amar a Deus e amar a Senhora 24 horas por dia, como quase já está acontecendo. Durante o dia, trabalho o dia inteiro no amor, com amor pelo Senhor e pela Senhora, e depois, quando vou dormir, vem a dor de cabeça, sofro, ofereço sacrifício pelo meu pai Carlos Tadeu, pela salvação das almas, por Deus, para salvar almas para Deus, no amor e com o amor. Essa chama incessante de amor que eu quero, sempre mais. E a segunda coisa que eu quero é o amor do meu pai Carlos Tadeu, amá-lo, ser um bom filho para ele, ajudá-lo, sacrificar-me por ele, sofrer por ele, e em tudo e por tudo, fazer tudo o que eu puder para aliviar a caminhada dele para o céu, aliviar a cruz, enchê-lo de alegria, de bênção, de graça, de, enfim, de todos os bens do céu. É isso que eu quero. Quero amá-lo e também ser amado por ele na mesma intensidade, no mesmo grau, para que sejamos uma só chama de amor verdadeira, para dar maior honra, glória a Deus, glória à Senhora, e realizar a missão que a Senhora quer de nós. Só isso. E no mais, só peço, Mãe, a graça de um dia, se por bondade de Deus e da Senhora eu puder ir para o céu, eu ser aceito no céu, embora tão miserável e pobre, quero lá vos amar e amar a Deus por toda a eternidade com o máximo de amor do meu coração. Sei que Deus prepara maravilhas, coisas belíssimas para os seus servos fiéis, que vão por toda a eternidade gozar no céu, como vemos nos clipes de mensagens, e muito mais lindo ainda. Eu sei, mas nem isso eu quero, Mãe. Não quero ir para o céu para gozar dessas delícias que lá me esperam. Quero ir para o céu só para dar a Deus a alegria de ver-se perfeitamente amado por um filho que não quer nada, que não deseja nada, a não ser amá-lo, fazê-lo se sentir feliz, alegre, por ver-se desejado, amado, querido, louvado e adorado, servido por um filho que só pensa nele
e que só quer dar para Ele honra, louvor, alegria, felicidade. E também a senhora, quero ir para o céu, mãe, para lá, fazer a senhora feliz para sempre, fazer a senhora sorrir para sempre e esquecer todas as dores que os vossos filhos ingratos dão ao vosso coração, desprezando o vosso amor, ofendendo o vosso amor, desprezando esse amor tão grande e fechando o seu coração para a senhora que tanto os ama e quer salvá-los a todo custo. Quero ir para o céu, para lá amar a Deus, amar a senhora e, se possível também, amar meu pai Carlos Tadeu por toda a eternidade e dar para ele o amor eterno do meu coração, o amor de um filho que o dia inteiro faz imagens só pensando nele o tempo todo, faz imagens oferecendo os méritos daquela boa ação, daquela boa obra, totalmente por ele. Um filho que quando vai dormir só quer sofrer a dor por ele a noite toda e oferecer por ele. Um filho que acorda de manhã cedo pensando nesse pai, rezando por esse pai e procurando por todos os modos oferecer méritos, sacrifícios, orações por esse pai. E no céu, se for possível, quero continuar assim, dando a ele eternamente o calor da chama mística de amor que a senhora colocou no meu coração, para assim aumentar o gozo acidental dele, a felicidade, o júbilo, a alegria por toda a eternidade. Quero, mãe, se um dia a senhora quiser, quero ser lembrado, se for lembrado por alguém, quero ser lembrado como aquele que amou, aquele que mais amou, que mais amou a Deus, que mais amou a senhora, que mais amou também o meu pai Carlos Tadeu, que mais amou esses postulantes, que mais amou esses peregrinos, que mais amou as alminhas que a senhora tanto quer salvar. Quero ser lembrado como aquele que amou, que trabalhou, que rezou, que lutou a vida inteira para ajudar, salvar, atrair para Deus, atrair para a senhora, levar para o céu todos os irmãos que eu puder. Quero ser lembrado como aquele que muito amou. As honras, as glórias, os aplausos do mundo, as suas riquezas, os seus prazeres, deixo para aqueles que buscam isso. Eu não busco, eu só busco o amor, eu só quero o amor, eu só quero amar, amar, amar sem limites a Deus, a senhora, e também amar o meu pai Carlos Tadeu como a senhora me mandou, amar sem medidas, amar com todas as minhas forças e amar também o mundo, as almas dos meus irmãos e fazer tudo o que eu puder para livrá-los de caírem no inferno e irem para o céu. Dai-me só o amor, mãe, só a chama de amor incessante, só a chama de amor mais intensa, no grau mais forte e abrasador, só isso que eu quero. E a todos nós, dai essa chama que é mais forte que o mundo, e que as torrentes das grandes águas, das tribulações, dos sofrimentos, das provações que o inimigo, que o mundo vomitam contra nós, não podem apagar, como não puderam apagar no coração de São Judas Tadeu. Dai-me essa chama de amor, dai a todos nós essa chama, mãe, essa chama que vence o mundo, essa chama que transforma o mundo, essa chama que salva as nossas almas, que abrasa as nossas almas e que faz com que as nossas almas a cada dia se elevem, subam para o céu como uma língua de fogo abrasadora que um dia tocará o céu e então nos arrebatará para lá, como Elias naquela carruagem de fogo. Sim, o amor ágape, a chama de amor, será nossa carruagem de fogo que nos levará para o céu como Elias, e lá
ficaremos juntos, amando a Deus, amando a Senhora, por toda a eternidade. Dai-me esse amor, dai-nos esse amor, para que verdadeiramente, em tudo e por tudo, sejamos amor. Só rapidinho, gostaria de dizer uma coisa que na semana passada Nossa Senhora falou, que me tocou muito, que eu falei aqui, que me tocou muito. Hoje São Judas Tadeu deu uma mensagem lindíssima para o meu pai Carlos Tadeu. Nossa, essa revelação dessa dor de São Judas, para mim acho que foi até a mais forte, né? E aí a gente fica pensando, meu Deus, como é amado pelo céu, né? Como é amado por Deus, por Nossa Senhora, por São Judas. Para vocês terem uma ideia, o meu lugar que eu dei para o meu pai Carlos Tadeu no céu correspondia ao lugar que um dos anjos que caíram deixaram vazio, né? Nossa Senhora tinha me dado o céu em 1993, e depois, quando ela fundou a ordem religiosa aqui, ela disse que os membros dessa ordem fiéis, né, vão ocupar o lugar que os anjos que caíram deixaram vazio. Então esse era o meu lugar lá no céu, que é no coro dos serafins. Lúcifer e os outros anjos que caíram, caíram anjos de todos os coros, mas Lúcifer e a maioria dos anjos eram do coro dos serafins. E o coro dos serafins é o coro que fica mais próximo do trono da Santíssima Trindade, depois de Nossa Senhora. Logo depois de Deus vem Nossa Senhora, né? E depois de Nossa Senhora, imediatamente já, o coro dos serafins. É o coro mais próximo do trono da Trindade e, portanto, que tem a maior fruição, né? O desfrutamento da divindade. E era ali que eu ia ser colocado. E esse lugar eu dei para o meu pai Carlos Tadeu. Então, ele vai ocupar esse lugar que era meu. O lugar mais próximo da Santíssima Trindade, depois da Santíssima Virgem Maria. Vejam que graça, né? Que honra, e o quanto é amado por Deus, por Nossa Senhora, e também, né, por esse filho pobrezinho aqui, mas o que tinha, filho que era muito pobrezinho, mas o que tinha de mais precioso, que era esse lugar no céu, que eu nunca dei para ninguém, e prometi para mim mesmo que nunca ia dar, né? Esse lugar eu dei para ele. Então vejam como é amado pelo céu, né? Como é querido. Então, paizão Carlos Tadeu, sinta-se muito amado agora. Como é bom ser Carlos Tadeu nessa hora, né? Depois de receber uma mensajona dessa de São Judas Tadeu, com uma revelação estrondosa dessa, imagino que o senhor deve estar lavado em lágrimas e flutuando aí, né? Levitando. Cuidado, viu? Cuidado para não voar muito longe, senão vai sumir aí no mapa, viu? Que nem São José de Cupertino. Amarra o pé aí na cadeira para não sair voando pela janela, viu? Porque imagino que deve ser assim que o senhor deve estar se sentindo. Se fosse para mim, uma mensagem dessas de São Judas Tadeu, olha, essa hora vocês já estavam já chamando a funerária e já preparando o meu corpício aqui, porque estava duro, caía duro, ainda mais porque São Judas Tadeu me mostrava tudo que ele estava revelando, né? A máquina passa-ventos, que era com lâminas assim, dos dois lados assim, que era para fazer assim, ó, né? Furar ele todinho dos dois lados, transpassar ele dos dois lados, até ele virar, né, um corpo completamente perfurado como uma peneira, e o ar poderia passar livremente de um lado para outro no corpo dele. Por isso passa ventos, né? O que me impressiona também é a criatividade desse Alan, né? Criatividade macabra. Mas os maus são assim mesmo, quando se trata, né, de perseguir os cristãos, de perseguir os servos de Deus, de Nossa Senhora, o demônio dá uma criatividade para eles, que eles inventam cada coisa para poder martirizar, matar, né? Que a gente fica bobo de ver, né? Os mártires que o digam, Santa Filomena que o diga, né? Aliás, vocês sabiam que nos 300 anos de perseguição ao cristianismo, antes de Santa Helena e São Constantino darem a liberdade de culto aos cristãos,
Sabe quantos cristãos, quantos mártires houveram? 12 milhões que foram mortos em 300 anos, derramando o seu sangue por nosso Senhor Jesus Cristo, por Nossa Senhora, em defesa da nossa fé. Se nós hoje podemos rezar o rosário, podemos ter a liberdade de rezar um rosário um terço a hora que a gente quiser, né? Ou de ter uma imagem de Nossa Senhora, a gente deve àqueles mártires de 1700, 1800 anos atrás, né? Aqueles 12 milhões de mártires corajosos que derramaram o seu sangue para com ele manter viva a fé e obter o triunfo da fé católica. Então, quando você for rezar, lembre-se, se você pode ter um terço nas mãos hoje, ter uma imagem de Nossa Senhora, há 2000 anos atrás, alguém teve que morrer devorado por leões, perfurado por lanças, crucificado, queimado, degolado, né? Como Santa Filomena, como São Judas, para que você hoje pudesse ser livre e escolher ou não amar Jesus Cristo. Porque naquela época a pessoa não tinha escolha, ela não podia amar Jesus Cristo, amar Nossa Senhora, senão era morta. Então alguém teve que morrer para que hoje você pudesse viver com Deus, viver com Nossa Senhora, ir para o céu, receber tanta graça. Você é fruto das dores deles. Então lembre-se dos mártires, lembre-se dos santos, né? E seja sempre grato a eles, muito grato, né? E assim como São Judas Tadeu teve que morrer para o meu pai Carlos Tadeu viver eternamente, algum mártir, algum santo com certeza teve que morrer para que você hoje pudesse ter a vida em Deus, né? E paizão Carlos Tadeu, né? Durma muito bem, muito feliz hoje, porque o Senhor merece. Depois de uma mensajona dessa de São Judas Tadeu, se fosse comigo, eu acho que eu nem conseguiria dormir. Eu acho que eu iria ficar meditando, chorando, rezando a noite inteira, né? Porque é lindo demais, né? É maravilhoso demais. Eu fico pensando, e o olhar de São Judas enquanto fala isso, enquanto ele vai mostrando a cena do martírio dele, né? Para mim, ele tem um rosto triste, com dor, sofre, porque ele lembra daquilo e mostra para mim o quanto doeu na alma dele, né? Ser perseguido, ser martirizado daquela forma e quase morto. E depois, quando ele fala, né, no quanto ele ama o Senhor, ele abre um sorriso, ele fecha os olhos como se estivesse assim pensando no Senhor com tanto amor, que nossa, aquele sorriso, aquele olhar de São Judas, olha, quase me mata de amor. Como eu rezo para que um dia ele apareça para o Senhor, né, e mostre para o Senhor esse amor tão grande que ele me mostra, que ele me revela que tem pelo Senhor, viu? Esse dia vai chegar, eu tenho certeza, rezo por isso. Enquanto isso não acontece, vai sentindo o amor de São Judas na sua imagem que o Senhor levou restaurada de novo para aí. Vai até ele, né? Abre seu coração ali para ele, se entrega a ele, que eu tenho certeza que ele está vivo nessa imagem, vivo, vai te consolar, vai te confortar, vai te dar todo o amor do coração dele que o Senhor merece. E conta com esse seu indigno e pobre filho aqui para continuar oferecendo todos os dias dor de cabeça, problema nos rins e também muitas imagens que amanhã eu vou estar acabando, pintando, terminando, e os méritos de tudo isso vou transferir diretamente para a continha do Senhor lá no céu, viu? Para a gente conseguir principalmente aquela graça que o Senhor sabe. Um beijo no seu coração, paizão. Te amo muito. Você é tudo para mim, sempre será. E também um beijo no coração da dona Lazinha e do André, por quem Nossa Senhora pediu que eu oferecesse também o meu problema nos rins, né? Daqui para frente, pela intenção dos dois, né? E tudo mais que Deus quiser mandar. Então, aos dois, a partir de agora, né? Vou oferecer para os dois, vou oferecer os méritos disso. O André já recebe